É isso aí, pessoal. Voltamos então, estamos de volta. Depois de muito tempo off aí no canal. Voltamos, o Chevetinho tá aí, ó, zero. E hoje nós vamos pro encontro de carros lá em Campo Belo. Vamos tocar aqui. Isso aí, galera. Voltamos a bordo do Chevetinho. Hoje nós vamos para um encontro de carros lá em Campo Belo. Aqui em Minas Gerais. Eu vou ali na casa da minha mãe buscar ela. E hoje ela vai comigo. O Chevetinho tá aí, ó, zero. Zero não, tem alguns perrengues ainda, né? Mas estamos cuidando disso já. E ele sofreu manutenção aí esses dias. Tivemos que mexer aí no alternador que estava fora do lugar. E mais algumas coisinhas. Então já vamos pegar a estrada aí no Chevetão daqui a pouco. A mola ainda continua fazendo barulho. Agora ele tá melhorzinho para andar. Ainda tem o problema do disco de freio que tá empenado. Em altas velocidades aí. Altas não, 60, 80, né? Aí ele começa a fazer aquele barulhinho. E começa a trepidar o volante aqui. É muito chato. Ó, a mola fazendo barulho. E olha que eu revesti ela de mangueira aí no pé da mola pra não fazer esse barulho. E ele ainda pegou em algum outro lugarzinho ali. Mas é isso aí, né? O Chevetão tá zero aí. Tá aí, né? 100%. E agora vamos colocar ele pra rodar, porque se bem que eu tô rodando com ele. Tô rodando com ele todo dia praticamente, que eu vou buscar minha filha na escola. E aí tô indo nele porque eu tô sem moto. Ó, barulhinho chato da mola. Ah, não. E depois de um tempo que você anda, para. É estranho. Eu tava desconfiando que seria amortecedor. Amortecedor aí que não tá prestando, né? Mas eu tô achando que era a mola mesmo. Se for amortecedor é sacanagem, porque eu comprei com amortecedor COFAP. Comprei um amortecedor COFAP, caro pra caramba. Olha só, passar no quebra-mola faz barulho, ó. Eu não sei se é a mola que tá pegando em algum lugar ali ou se é o amortecedor mesmo. Parece que é do lado direito. Mas vamos ver, né? Então é isso, pessoal. Nós vamos pegar a estrada ali agora, 7 e pouco da manhã. E vamos pro evento lá em Campo Belo. Hoje tá um tempo aqui meio nublado, mas a previsão é de sol. Ontem tava assim também. Tava com previsão de chuva, mas aí fez um solzão. Já que essa previsão a gente não pode confiar muito não, né? Porque às vezes funciona, às vezes não. Eu levei o carro pra arrumar o alternador, que tava saindo fora do lugar ali, tava com problema no suporte. E aí o cara que mexeu pra mim, mexeu no ponto do carro, cara, que tava certinho. E aí, nossa, o carro ficou ruim. Até acertar de novo, até ajustar é difícil. É complicado. Mas nós vamos devagarzinho, vamos mexendo, né? E eu tive que trocar também a caixinha ali de ignição, né? A minha era daquela pequenininha. Daquela legalzinha, pequenininha. Que vem já nos Monzas, que veio nos últimos Chevetes aí. 92 pra cima. O cara falou que tava com BO na caixinha, não tava passando corrente direito, né? E aí que eu fiz? Troquei, beleza. Mas peguei a caixinha de volta.
Que vai que se ela estiver funcionando, aí eu já tô com ela ali. Abriu um posto novo aqui, ó. 5,59 a gasolina. Não tá fácil não. E é isso aí, pessoal. Nós vamos chegando aqui para nós pegar a estrada. Passar esse sinal aqui. É foda. Então eu tive que mexer aí no alternador. Tive que mexer nessa caixinha de ignição. A minha caixinha de ignição agora é daquela mais antiga, quadradinha. Que eu já vou arriscar colocar uma bobina de GoMI nela. Porque aquela lá acho que não tem BO, acho que ela não queima. Já vamos arriscar a bobina de GoMI, né? Ó o Fuscão aí, ó. E já vamos também passar uma vela naquela correia ali do alternador, porque ela tá cantando, né? E olha que ela não tá bamba. Ela tá legal, o golzinho aí, ó. Então é isso aí, pessoal. O Chevetão tá aí de volta, ó. O carrinho tá legal. E agora ele vai... Eu tô com outro carro ali, em breve eu vou fazer um vídeo dele também. E agora ele vai... Depois eu arrumar uma moto, ele vai ficar só pra ir nos eventos mesmo, sair de vez em quando aí com a galera aí. Vai ser bem tranquilo. Ó o barulhinho, ó. E vai diminuindo, conforme você anda com o carro, parece que vai diminuindo o barulho ali, cara. É um negócio esquisito, viu? Mas é isso aí, né? Hoje até tá movimentado a cidade aqui, tem bastante carro ali. E tava fora do ponto, ó. Tô subindo o morro aqui de quarta. Ele não subia não. Fora do ponto não sobe não, cara. Tava ruim mesmo o carro. Mas agora tá 100%, ó. Outro posto ali, gasolina 5,80. Meu Deus do céu. Ó, tem um ômega ali, meu. Tem um ômega ali atrás, ó. Tá dando um rolezinho hoje, ó. Um rolezinho de ômega, mano. Vai, tiozinho, vai, tiozinho. Não abriu o sinal, porra. Aí sim, cara. Que da hora o ômega. Será que tá indo pro evento também? Os caras que andam de bike. Por que não andam um do lado do outro? Olha lá. Andam um atrás do outro. Ó, o ômega. Vai passar o ômega. Não, vai não. Que massa, cara. Um outro posto ali. 5,49. Ó o ômega. Que da hora, velho. Eu acho que os caras vão pro evento, meu. 3 ômega ali, mano. Mas nós vamos aqui. Vou ali buscar minha mãe ali, porque hoje ela vai comigo. E ela tá animada pra ir nesse evento aí. Bom pra distrair. Hoje, domingão. Domingão nós vamos sair pra dar esse rolê. Lembrando aí, quem for da região aí, tem evento de carros antigos em Cristais, próxima semana, dia 29. E depois tem em Guapé, dia 5, dia 4 e dia 5. Quem for da região aí pode preparar e colar lá, que vai estar legal. Pô, esqueci de passar o pretinho. Eu esqueci de trazer o pretinho pra passar no pneu. É uma pena. Mas não tem problema não. Vai assim mesmo. Caminhãozada aí, da chofezada. Ó o golzinho atravessando a minha frente, ó, vai vendo. Pera aí, golzinho. Mas então é isso, pessoal, né? Eu vou finalizando por aqui. Depois eu gravo mais lá no evento.
Chevetinho ainda vai precisar de uma manutenção pesada aí. Par de disco de freio. Par de disco de freio. Contei aqui mais ou menos 600, 500 reais. Pinça, eu tô planejando trocar também as pinças, porque a de cá tá agarrando. Eu acho que fazer manutenção dela, não sei se vai compensar. E eu não tô querendo partir para adaptação. Então, par de pinça aí, mais uns 600 reais por aí, tá? Óleo, né, de freio, pastilha, ainda vai mais uns 100 reais aí por aí. Isso a parte de freio, né? Vou gastar aí. Aí depois ainda tem bomba d'água, ainda tem a questão do correia dentada, tensor. Tem um selo ali que eu tenho que trocar ele também, porque não tá legal. Então vai uma graninha aí no Chevette, viu? Óleo também já tá na hora de trocar. Óleo, filtro de ar, que eu não achei mais filtro de ar de Chevette. Tá ficando cada dia mais difícil. Tá faltando também trocar. Então é isso, ó, o Chevetinho aí do Eric, ó. Legal. Então é isso, pessoal. Eu vou encerrando por aqui e a gente vai se falando aí. Desculpe aí a ausência. Vou tentar postar mais agora. Um abraço. Falou, valeu.